Olha aí, gente. Manguezal. Eu vou girar aqui para mostrar para vocês. Essa é a ponte que atravessa aqui em Goiânia. Olha para aí, gente. É a ponte que dava acesso à antiga fábrica de cimento da Itapeçoca. Aliás, a fábrica da Nassau, gente. Olha aí, ó. Hoje é um ponto turístico de pesca. Olha pra aí. Aqui onde era o escoamento de toda a produção do cimento da sal. E hoje, gente, a empresa fechou a fábrica e hoje não tem mais a movimentação que tinha, né? Hoje só ficou só saudade e lembranças da antiga fábrica, gente. Olha aí. Várias pessoas fazendo a atividade pesqueira, ó. E lá no fundo você vê Tejucupapo, a terra das heroínas. Olha aí.